E aí pessoal, sou Dal Lima aí do canal, mostrando mais um vídeo para vocês. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, não deixe de dar aquele like aí para ajudar a gente aí, né? Crescer o canal e a gente tá melhorando, né? Falando um pouco desse canivete, pessoal. Esse canivete aqui foi o primeiro canivete que eu tive, né? Tem idade de 15 anos. Aí de lá pra cá, minha pessoa, aí pronto, de lá pra cá eu não me apaixonei com as ferramentas mesmo, de lâminas, pronto, faca, canivete, aí pronto, aí foi esse mesmo, esse que começou tudo, tem história, viu? Mas não foi esse aqui mesmo, foi um desse aqui, né? O outro eu perdi, fiquei um tempo com ele, perdi, falta de cuidado, mas eu coloquei esse aqui no lugar. Tem aquele ponto de lança, esse aqui é o ponto de lança. E o outro que tem um vídeo gravado dele aí é o pica-fumo, que ele é largo, né? Se chama pica-fumo. A diferença do outro porque não tem ponta, é largo e tem, dependendo do gosto, né? Tem gente que gosta mais daquele lá, né? Eu já gosto mais desse aqui. Um porque aquele ele tem uma folga, gente. Falar porque ele tem uma folga no cabo dele aqui, a folga. E esse aqui, e a mola mais fraca do que esse aqui. Não sei por quê, que a Tramontina ela devia melhorar na fabricação daqueles canivetes, né? Mas para tirar aquela folga. Uma sugestão minha aí. E esse é justo, os canivetes, ele não tem folga nenhuma. Justo, canivetezinho bem firme, bonito, né? Tem esse quebra-vidro aqui que pode botar um cordãozinho desse tipo aqui, um chaveiro, o que você queira, né? Ele apoiado aqui serve até para bater, tipo um martelinho que bate errado. Eu usei ele já batendo, alguma coisa assim, né? Porque ele é forte. É fixo mesmo, ele é bem forte mesmo. Aguenta porrada aqui, viu? É um canivete, um custo do custo-benefício que cabe no bolso de qualquer um, né, pessoal? Não é diferente, é diferente desse aqui. O canivete aí na internet aí você vê aí tá de R$ 50, com mais o frete em cima, pronto. Fica bem caro. Esse canivete eu encontrei aqui na cidade. Muito difícil encontrar um canivete aqui em todo canto, né? Não é igual esse aqui. Toda loja, esse canivete aqui ele é vendável, né? Toda loja você encontra ele. Material de construção, casa que vende ração, você vai encontrar um canivete desse. Também com ele é um preço, ele é custo baixo também, né? É como esse canivete aqui, que ele é mais caro. Esse canivete aqui tem um review dele aí falando sobre ele. Ele é a abertura assistida manualmente, ó. Ele assim, manual. Ele é essa trava é Line Locker, né? Essa trava, sistema de trava, muito bom também. Ele é um canivete resistente. Gostei muito desse canivete. Quando eu olhei ele lá na vitrina já me agradei, porque é um canivete forte. Tem trava, tem mais segurança. Se clique aqui, você pode andar com ele no bolso. Ele é um canivete segurança mesmo, esse canivete, né? Tem esse aqui que é um corta, que chama corta-cinto. Tem um quebra-vidro também dele aqui. O canivete, depois eu tenho um vídeo aí, tem um vídeo explicando sobre ele. Depois eu gravo outro vídeo explicando mais sobre ele aí. Mas eu falo agora sobre esse ponta de lança, pessoal. Um canivete. Ele não fechar nos dedos. Sim, e ficar sem os dedos aí, pessoal. Canivete que eu encomendo. Um custo-benefício bom, né? Barato, é um preço bom. Isso que é, a pessoa não quer investir no canivete caro desse aqui, mais caro, investe nesse aqui, né? De 18 a R$ 20. Você fazer todo o serviço leve, trabalho no campo, em fazenda, dessas coisas aí, é um canivete bom. Eletricista, canivete trabalho que aguenta, esse aqui aguenta, né? Canivete que não tem trava elétrica nem nada, não é trava automática, quer dizer, canivete bom, bonito. Então tá aí, o Tramontina, ponta de lança, meu primeiro canivete. Pois é, pessoal, canivete bom de corte, canivete bom para corte. O vídeo não fica muito comprido, pessoal. Quero que agradecer vocês pela audiência.
Um beijo no coração de todos que curte nosso canal aí. E até o próximo vídeo. Valeu, gente.